E aí, companheirada, bom dia. Espero que vocês estejam bem, que todo mundo que vocês amam, com quem vocês partilham a vida, estejam bem também. Estamos aqui, eu e Luara, para apresentar para vocês como que vai ser essa edição do Mutirão do Bem Viver em Resposta à Pandemia. Uma edição de fim de ano e de posse. E para nós vai ser um momento muito especial. E a ideia é a gente passar aqui nessa conversa rápida com vocês, a gente passar como que vai ser essa atividade, tá bom? É, isso daqui a gente está colocando como uma orientação necessária para todo mundo que está querendo vir nesses dias. E a ideia é que vocês saiam dessa conversa aqui conseguindo tomar a decisão. Se vão conseguir vir, se não vão vir, se faz sentido para vocês essa atividade, ou se é melhor deixar para outra experiência também, em outro momento. Tá bom? Vamos bem rapidinho, ó. Primeiro, orientar sobre o que são os mutirões do Bem Viver. A gente já fez algumas edições do Mutirão do Bem Viver. A gente fez atividade de bioconstrução, atividade de sistemas agroflorestais, atividade de combate à fome também, numa lógica coletiva. Ao longo dos anos, a gente constrói essas atividades, né? E a gente tenta sempre juntar a cidade, o campo e a floresta nesses momentos em que a gente está em algum território de resistência, a gente mobiliza aquele território para que a comunidade mesmo consiga pensar quais são os sonhos que ela tem de estrutura, né? O que que gostaria de fazer. E a gente mobiliza toda a nossa energia do Movimento Bem Viver, de pessoas próximas, para realizar esse sonho no momento específico, que é uma vivência pedagógica, onde as pessoas conseguem fazer formação também, estreitam os laços com aquele território, estão prontos para defender aquele território também. Então, são processos que são muito lúdicos, assim, muito bonitos também, mas eles são, sobretudo, um processo de luta. A pessoa vai estar aprendendo agroecologia, vai estar aprendendo técnicas de bioconstrução, lógica de dinâmica de funcionamento de mutirão, mas, sobretudo, vai estar lutando, porque ali são espaços que a gente está construindo como ferramenta de transformação de mundo mesmo. E isso é parte, os mutirões do Bem Viver são parte do movimento Bem Viver. Nós estamos organizando essa atividade, companheirada, a partir do nosso movimento, que tem essa tarefa de juntar a cidade, o campo e a floresta para construir uma nova maioria social que tenha capacidade de fazer uma revolução. A gente acredita que para acabar com a exploração, com todas as opressões de gênero, de raça, de sexualidade, de nacionalidade, todas as demais, e acabar com a destruição da natureza, a gente precisa fazer uma revolução ecossocialista, e para isso a gente precisa da maioria social. Então, o Movimento Bem Viver faz essas atuações, constrói mutirões do bem viver nos biomas, nos territórios, constrói comunidades agroecológicas do bem viver também, para derrotar o agronegócio e generar os biomas, constrói territórios coletivos nas cidades também. A gente está se organizando já em vários lugares do Brasil, e cada vez mais mobilizando essa força para essa tarefa conjunta de vida, né? Então, é muito importante também que quem vem saiba que essa é uma atividade do movimento, organizada pelo movimento, né? E a gente faz uma atividade aberta a pessoas que admiram e acompanham várias outras forças e organizações políticas, mas é importante que as pessoas tenham ciência que é uma atividade do Movimento Bem Viver. E aí, a ideia é que vocês conheçam nessa edição do Mutirão do Bem Viver o assentamento Canaã. Lá a gente constrói as comunidades agroecológicas do Bem Viver. Tem 6 famílias militantes do movimento, mais orgânicas, né? Que é a Chiquinha, Maria Rosa, o Zezão, Joel, Samuel, Mimoso. E essas pessoas, elas regeneram aquela área que há 11 anos atrás era um monocultivo de eucalipto. Até que essa área era usada só para especulação imobiliária, né? Uma estatal que faliu ali, toda uma confusão fundiária ali. As famílias ocuparam há 11 anos atrás. Há 5 anos atrás, mais ou menos, elas conquistaram aquela terra e foram assentadas, né? Então, numa lógica de pré-assentamento ainda. E há 4 anos atrás, a gente constrói junto com as famílias as comunidades agroecológicas do Bem Viver, onde a gente planta coletivamente em sistemas agroflorestais, faz mutirões mensais, as famílias conseguem fazer aquele manejo também, a colheita. Toda semana a gente partilha desses alimentos num ponto de encontro de convivência ali, que a gente chama de encontro agroecológico, a gente faz rodas de conversa, enfim. E os alimentos que sobram ali daquela quantidade de partilha, a gente faz ações de combate à fome também. E fazemos um processo bem pedagógico mesmo. A lógica é derrotar o agronegócio, apontar um modelo genuinamente produtivo e regenerativo no campo. E a gente constrói isso com Chiquinha, Maria Rosa, Mimoso, Samuel, Joel, Zezão. Essas famílias do assentamento Canaã, vocês vão ver que era um lugar que era monocultivo de eucalipto. E hoje está florescendo em abundância e em vida, assim, uma coisa linda de ver, assim, porque ali é uma área também crítica para a água, onde fica a maior bacia de captação de água do Distrito Federal, que é a Bacia do Descoberto. 70% da água vinha de lá até 2017, ali hoje vem um pouco menos, e agora a gente está regenerando esse processo, né? Regenerando aquela região que é fundamental para a dinâmica mesmo ecológica aqui da região também.
E como o Cerrado é o berço das águas, é um momento ali, um lugar crítico também para todo o resto do nosso país e do continente. Então a gente quer muito que vocês conheçam o assentamento Canaã e as famílias das comunidades agroecológicas do Bem Viver. E aí, Luara vai poder contar para vocês o que que a gente está planejando para o mutirão. Ei, pessoal, eu sou Luara, né? Tiago já falou, sou mais uma das pessoas que constrói o movimento Bem Viver como prioridade de vida. E aí, vou falar um pouquinho mais também sobre esse nosso mutirão. O que a gente vai ter? Então, mutirão agroflorestal, de bioconstrução, vivência e hospedagem no próprio assentamento Canaã, momento de festa, cultura, arte, cinema, nossa festa de Ano Novo na Luta, para a gente começar 2023 com muita força, nossa ida coletiva para a pós, com toda a segurança e responsabilidade. Nossas rodas de conversas revolucionárias com temas sobre ecossocialismo, bem viver e nossa ida coletiva na cachoeira. E muito mais, né? Do que der. Então, ó, dia 28 é nosso primeiro dia. Todo mundo vai chegar no assentamento, montar o acampamento, se organizar. Aí a gente vai preparando já o nosso almoço no próprio alojamento. Depois a gente vai visitando o assentamento, todas as famílias, conhecendo o trabalho que é feito lá. E aí depois a gente chega para o nosso jantar e ambientação, mesmo no próprio assentamento, na Passada Chiquinha, que é onde a gente vai ficar, e depois a gente vai ter o nosso cine debate. Esse dia é um dia bem mais leve, então tá tranquilo quem não puder chegar no primeiro horário do dia, não puder ficar para todas as atividades também. Então, é dia 29, é o nosso segundo dia. Então, a gente começa com o nosso café da manhã, nossa cerimônia de abertura para todo mundo se conhecer, nosso mutirão de agroflorestal e bioconstrução, é aí que a gente já começa os trabalhos. E aí vem o nosso almoço coletivo no alojamento, todas as nossas refeições são veganas, e a gente tem a nossa formação sobre o bem viver, e aí se der nossa ida coletiva para a cachoeira, e depois nosso próprio jantar coletivo no assentamento. E nossa noite cultural camponesa pela reforma agrária, então quem também levar alguma ideia de mística, de poesia, de música, alguma bandeira relacionada ao tema, fica à vontade. E aí, então, no terceiro dia, dia 30, a gente começa também com o nosso café da manhã, nossa cerimônia de início do dia, a gente segue os trabalhos de agrofloresta e de bioconstrução, e aí, de novo, nosso almoço coletivo, nossa formação sobre ecossocialismo, que é uma das coisas que norteia, né, todo o nosso caminho, e aí, nossa ida coletiva para a cachoeira, nosso jantar no assentamento e também nossa noite cultural dos lutos urbanos, e da mesma forma, quem quiser levar ideias de poesia, de mística, de música, fica à vontade. E aí, já no dia 31, véspera de Ano Novo, no quarto dia, a gente começa de novo com café da manhã, cerimônia do dia, continuando os trabalhos de bioconstrução e agrofloresta, almoço no alojamento, nossa ida coletiva para a cachoeira e nossa preparação para nossa festa de Ano Novo, para depois a gente poder aproveitar muito a nossa festa e nossa ceia vegana no assentamento. Já no dia 1º, em 3 de nosso quinto dia, a gente começa então, café da manhã, cerimônia de início do dia, preparação do nosso bloco do Bem Viver para a gente ir todo mundo junto, com segurança, com a equipe de segurança, com muita responsabilidade, para esse momento histórico que é a posse do novo presidente. Então, de manhã a gente já se desloca para a esplanada e fica lá até a noite, né, que é o momento que a gente retorna para o assentamento, considerando que vai ter várias atividades na própria esplanada. Nosso penúltimo dia, nosso sexto dia, dia 2, então, café da manhã, cerimônia de início do dia, a gente começa a terminar nosso trabalho de agrofloresta e bioconstrução, nosso almoço coletivo, formação sobre o movimento Bem Viver, que é, né, esse nosso instrumento, que a gente acredita que através do movimento a gente vai conseguir construir a sociedade do Bem Viver, nossa ida coletiva da cachoeira, nosso jantar no próprio assentamento e, para encerrar, nossas noites culturais, a noite cultural das florestas, que a gente, inclusive, está vendo com a companheirada que constrói o movimento junto com a gente, e a possibilidade de a gente também ver se tem rituais ou alguma outra mística relacionada. Então, nosso último dia, sétimo dia, a gente vai ter de novo café da manhã, cerimônia de encerramento do nosso mutirão, arrumação do alojamento, preparação das coisas, né, para quem já estiver indo embora, nosso almoço final no próprio alojamento. E aí, todo mundo somando na limpeza final do espaço, né? Tendo muito respeito também com o ambiente, até porque a gente vai estar na Passada da Chiquinha, que é uma das militantes do movimento que está ali, agricultora que está regenerando o cerrado. E depois a gente vai organizando o retorno das pessoas que participaram, né, da vivência. Muito massa, Luara. Aí, companheirada, Luara passou todo o cronograma, né? E a gente tem ao longo do mutirão uma série de tarefas, né, que as pessoas executam coletivamente, né?
Então, por exemplo, com a pessoa que vai, ela vai poder participar das atividades de agrofloresta, de bioconstrução. A pessoa não precisa ter conhecimento técnico sobre essas coisas, ao contrário, o mutirão é o momento da pessoa aprender bastante. Quem já tiver a manha, vem e vai até ajudar também a ensinar mais gente, para cada vez mais pessoas dominem essas técnicas e possam construir com a gente. É, quem tiver ferramentas de trabalho pode trazer também, enfim. Você é muito bem-vindo, mas você não precisa ter conhecimento técnico. Tem tarefas de vários tipos de força física, vários tipos de questões, assim. Cada pessoa vai escolhendo as tarefas dentro do mutirão que querem tocar. Além disso, a gente tem a cozinha coletiva também, tem uma equipe de alimentação, mas ela gera a cozinha coletiva. A ideia é que todo mundo participe em algum momento dessas tarefas de cozinha. É uma tarefa que a gente tenta construir sempre paridade de gênero nos nossos mutirões também, tocando a tarefa de cozinha. Além disso, a gente tem uma equipe de manutenção, estrutura, que toca a limpeza coletiva também. É importante que todo mundo, em algum momento desses dias, também toque essa tarefa. É pedagógica, é importante também que todo mundo faça. E, além disso, tem outras equipes, né? Tem equipe de comunicação, de estrutura, de programação, que todo dia de manhã vão estar passando quais são as tarefas do dia, e a gente vai se dividindo. Vai ter um bocado de gente, então a gente tem gente para construir as tarefas do mutirão de agrofloresta e bioconstrução, tem gente para cozinha, tem gente para limpeza, e gente para as diversas outras equipes que todo dia vão estar trazendo as demandas aí. Então, cada pessoa consegue contribuir de um jeito, assim. Então, tem gente falando, olha, eu não tô, não tenho capacidade física para ir lá para o mutirão, para ir lá pegar na enxada e tal. Então, a pessoa pode participar de qualquer tarefa. E uma coisa legal dos nossos mutirões é que a pessoa quem escolhe as próprias tarefas, né? Ninguém toma a ferramenta de ninguém, ninguém diz o que a pessoa pode fazer, a não ser ela mesma, que vai fazer uma análise responsável do que ela dá conta de fazer, e vai, nós vamos estar colaborando o máximo possível para que ela consiga fazer o que ela está se dispondo a fazer também. E aí, quem pode participar? A gente destina essas nossas atividades a todo mundo que quer conhecer mais sobre agroecologia, sobre sistemas agroflorestais, sobre mutirões, sobre bioconstrução, sobre o bem viver, sobre o ecossocialismo e sobre o movimento Bem Viver. Então, é muito massa que vem pessoas com vários interesses, né, também. Tem gente que está vindo também para posse e vai ficar um dia, dois e tudo, e quer participar também. Nós estamos abrindo essa edição do Mutirão do Bem Viver para essas participações parciais também, porque a gente quer justamente que mais pessoas conheçam o assentamento, conheçam nossas ações, participem também, mais gente vá com a gente também no Bloco do Bem Viver durante a posse, com a nossa política de segurança, e queremos também que mais gente participe desse ano novo aí, que vai ser memorável, todo mundo junto no assentamento. Então, vai ser muito massa, e é muito importante a gente lembrar que os nossos espaços do Movimento Bem Viver são seguros. Então, as pessoas devem se comprometer com as regras de convivência ali, dos convênios social no geral, com as regras do mutirão, que é coordenado pelo Movimento Bem Viver, com as regras do assentamento da comunidade que a gente está, dessa vez é no assentamento, no momento são outras comunidades, e também com o compromisso de que a nossa conduta não pode reproduzir opressões. Inclusive, Luara, podia trazer sobre como que a gente trata, né, quando tem uma situação assim. Bem, isso que o Thiago falou é algo que a gente fala em todas as nossas atividades do movimento. Inclusive, todo mutirão que a gente faz, a gente tem uma comissão de pessoas de extrema confiança que vão estar bem orientadas para poder estar recebendo algumas notificações, caso tenha, de pessoas que estão reproduzindo opressões ou que não estão seguindo, né, as nossas regras de boa convivência social, regras gerais do mutirão, coisas que a gente foi conversando, se comprometendo ao longo da vivência. Então, só para deixar todo mundo ciente disso, né? Até para todo mundo se sentir confortável de ir e também ficar ciente que tem essas possibilidades. Beleza. Aí, companheirada, quem vai? O que é necessário levar? É importante levar a barraca, porque é um acampamento, né? Então, o espaço de alojamento, as pessoas montam as barracas. Está no período de chuva aqui, então é importante que leve uma lona adicional. Tem gente que tem barraca muito boa e que sabe montar muito bem, a ponto que não entra água. Mas, no geral, a gente sugere que as pessoas tragam uma lonazinha adicional para dar uma fortalecida também. E aí sempre dá para ajudar a cobrir o colega ali do lado também, quando a pessoa traz uma lona um pouco maior, então é sempre bom. É, além disso, importante trazer colchão, travesseiro, cobertor, né? É, também é muito útil trazer chapéu, blusa de manga comprida, calça, bota, o sapato fechado, né? Para poder usar nos mutirões também. Aqui, Distrito Federal, vocês vão ver, assim, tem dia que tá uma chuvona, tem dia que é um sol de rachar, assim, aqui costuma ser assim. Então, também trazer toalha de roupa, toalha, né, roupa de banho, material de higiene pessoal, né, inclusive papel higiênico também é importante trazer. A gente vai organizar o banheiro, né, tem tanto um banheiro convencional, como a gente está vendo a construção de banheiro seco já para atividade também. Inclusive, as pessoas vão poder participar da construção também dos instrumentos do alojamento também.
mas é importante trazer papel higiênico. Além disso, trazer o kit para alimentação, né, que é prato, talheres, copo, trazer essa garrafinha. E nós estamos num período ainda pandêmico, então é importante ter máscara e álcool gel. Lá é tudo bem aberto, bem arejado, a ponto que as pessoas normalmente não utilizam máscara lá. Mas quando tiver no momento, lugar mais fechado e tal, você ter essa possibilidade também, e a depender, né? A gente ainda falta uma semaninha, à medida que vai avançando esse processo, a gente vai analisando as condições sanitárias também. Então é importante você ter essa opção. Além disso, a gente nos mutirões do Bem Viver, companheirado, a gente tenta fazer eles a partir de vaquinhas. A gente puxa uma campanha financeira antes, arrecada tanto para a estrutura do que vai ser construído, estrutura do alojamento, alimentação das pessoas, transporte e tal. A gente tenta viabilizar isso tudo coletivamente com as pessoas que admiram o nosso trabalho e que não vão poder participar do mutirão e tal. Dessa vez está tudo muito em cima, né? Então a gente está vendo uma forma que cada pessoa custeie a sua própria participação. Mesmo assim, a gente espremeu tudo aqui para que seja o custo mais baixo possível e ninguém deixe de vir por falta de recurso. E aí, o cálculo que a gente fez, que é a alimentação diária, se a gente consegue arrecadar R$ 30 por pessoa por dia, a gente consegue comprar as coisas da cozinha coletiva, né? Como são alimentos livres de exploração animal, eles são mais baratos, né? Os alimentos que a gente vai usar. Muita coisa já é plantado lá, a Chiquinha está colocando à disposição também, muitas das coisas que ela está cultivando, outras famílias também. Então, a gente calculou R$ 30 por pessoa por dia, que no momento da inscrição você faz o pagamento ali no Pix, calculando a quantidade de dias você vai ficar. Aí, além disso, a gente está fazendo uma vaquinha para as pessoas que vão e voltam com a gente para a posse, que a gente está tentando viabilizar um ônibus, outra forma de ida coletiva, para que a gente vá no bloco Bem Viver. Para nós, isso é importante pela questão de segurança também, para essa atividade, né? Então, a gente calculou ali R$ 50 por pessoa. Se sobrar, a gente devolve também. Então, a gente vai dialogando. Mas a gente está fazendo essa vaquinha, arrecadando esse valor para tentar garantir um ônibus. Os ônibus não estão o mesmo valor que outros períodos, porque está muita demanda de mercado, né? Então, eles estão cobrando um pouquinho mais caro. E é uma duração longa também da permanência lá na posse, que chega de manhã e vai embora só à noite. Além disso, a gente estava vendo também pessoas que possam dar carona para as pessoas do centro do Distrito Federal para levar para assentamento. A gente estava calculando que a pessoa contribui com R$ 35 para quem puder dar carona lá, mas aí paga na hora também da pessoa. Só na inscrição mesmo é a alimentação e quem for participar dessa ida e volta coletiva para a posse ali, para ir no ônibus com a gente ou na forma que a gente for, desses R$ 50. E aí, essa questão de apoio de gasolina para carona, porque é uma das formas, porque para chegar no assentamento, você pode chegar justamente com a equipe do mutirão mesmo, nessa lógica das caronas, contribuindo com a gasolina, que aí no dia 28 e no dia 3, por exemplo, a gente vai ter três saídas, 8, 1 e 18, né? Aí a pessoa contribui na hora com quem for levar, não deixa isso já previamente estabelecido. Mas também tem gente que vai de ônibus lá para o Canaã, né? E é R$ 5,50 passagem de ônibus no Distrito Federal, super caro e um transporte coletivo bastante precário, mas é importante, né, que tenha essa opção para as pessoas também. 5,50, quando a pessoa chega na parada, ela liga e a gente busca a pessoa lá. É um pouquinho longe para caminhar, então a gente busca a pessoa para chegar no assentamento. E além disso, fizeram um orçamento, né, de aplicativo de transporte. O valor médio está saindo R$ 65, entendendo que em dias de maior demanda, né, ou de baixa disponibilidade de trabalhadores nas plataformas, esse valor muda, né? Mas hoje, ontem à noite, o pessoal fez a consulta, estava R$ 65. Aí, além disso, para confirmar a inscrição, depois, se você entender o que é o Mutirão do Bem Viver, o que é o Movimento Bem Viver, como é que vai ser essa atividade, as regras de funcionamento, como é que são as questões, inclusive dos custos, querendo participar, companheirado, o que a gente pede? Que você responda a pessoa da equipe de mobilização que entrou em contato com você, né, que provavelmente foi quem te mandou esse link desse vídeo, ou então que agradeceu pelo preenchimento do formulário de interesse, e avisa para essa pessoa: quero participar dia tal, quero participar da vaquinha ali para a ida coletiva para posse, e é isso. Aí a gente vai passar para você a conta para depósito. A gente está usando uma conta específica para isso, para poder prestar conta mais fácil depois também, vai ser a conta da Luara, inclusive. E aí você faz esse pagamento. Assim que você pagar, a gente vai te inserir no grupo de pessoas inscritas. E aí a gente vai tocando essa dinâmica. A ideia é tentar que cada pessoa participe um pouquinho antes também, vá se ambientando, né? A gente já tem várias equipes funcionando antes. Eu e Luara, por exemplo, estamos fazendo essa tarefa aqui como parte da equipe de mobilização de boas-vindas.
Então, justamente o contato, né, que eu, Luar, outras pessoas estão fazendo com vocês é parte já de uma equipe que está funcionando antes. Equipe de comunicação também está se organizando para funcionar antes. Equipe de alimentação está fazendo mil corres aí para deixar tudo pronto. Equipe de estrutura, equipe de projeto, enfim, todo mundo está no gás aí para deixar tudo da melhor forma possível para o mutirão, para receber as pessoas. Então, se vocês animarem de contribuir desde antes, vocês vão ser muito bem-vindos, mas no próprio mutirão vocês vão ter as várias equipes ali e o chamado para contribuir com elas também. E aí, companheirada, essa ambientação inicial é isso. A gente espera muito ver vocês aqui no Mutirão do Meio Viver, nessa edição de fim de ano e posse com a gente. É, nós que pensamos mesmo assim, que várias vezes a gente faz os mutirões, as pessoas vêm e elas falam anos depois, falando: caraca, fui naquele mutirão, aquilo ali transformou minha vida, aquilo ali foi uma vivência sensacional. E, de fato, as pessoas fazem muitas amizades, elas aprendem muito, muitos saberes e fazeres ali que a gente compartilha. É um ambiente realmente muito bonito e muito marcante, assim. Eu e Luara demos nosso melhor aqui para tentar ambientar um pouquinho para vocês o que é esse mutirão. Não sei, Luara, se quer falar mais alguma coisa, mas a essência é essa aí. É isso, todo mundo é muito bem-vindo. E só um adendozinho, quem também tiver aí, a gente sabe que o sistema aperta todo mundo, né? Então, quem não tiver também com condições financeiras de estar contribuindo com aqueles valores, com a gente, sabe? A gente quer incluir todo mundo ao máximo. Então, tem essa possibilidade também, viu? Então, é isso. Espero que todo mundo venha e vai ser massa. Ah, Luara, tem uma coisa aqui que eu lembrei que me perguntaram, que é pessoas que querem trazer a família, né? Querem trazer crianças, querem trazer pessoas idosas também. É, não tem problema nenhum, companheirada. Se mutirão é para todo mundo. A gente é só importante alinhar, né? Que é uma questão de acampamento mesmo, então vai ficar em barraca e tal. É, mas cabe todo mundo. Nossos mutirões sempre vai um monte de crianças, gente de todas as gerações. Não tem isso não. E além disso, a questão da posse, tem muita gente com receio de segurança, por exemplo, mas nós temos um plano de segurança no Movimento Bem Viver, no Bloco Bem Viver. Eu sou uma das pessoas responsáveis por isso, vou estar destacado para essa tarefa durante o dia da posse. E podemos ir, companheiros. A gente vai com cuidados de segurança, mas é um momento super importante, importante politicamente, importante para demonstrar força social para as nossas ideias também. Então, vai ser muito massa ter vocês com a gente nesse momento da posse. Se tiver alguém que por acaso não quer ir de jeito nenhum, não tem problema, pode ficar lá no assentamento também, mas nós recomendamos a ida sim. Vai ser um momento também marcante por conta disso. Beleza? Valeu, companheirada. Então, ó, se vocês animaram de participar, sentiram esse chamado mesmo, responde a quem falou com vocês da equipe de mobilização. Vamos calcular junto contigo o valor da contribuição ali, vocês fazem o pagamento e aí já vão entrar no grupo de inscritos. E vamos nessa para mais essa edição do Mutirão do BMV. É Vamos junto. isso, bora pessoal. Valeu. Valeu, companheirado. Um abraço.